Começamos a andar perante o rio, de encontro à favela a qual nós íamos. E quando a gente ia subir o Morro do São Carlos, na subida a qual era certa, eu boto uma vírgula antes de falar essa palavra, essa passagem. Eu vi aí que a Rede Globo falou de uma coisa, de um jeito. A Rede Record falou de um jeito. A Bandeirante falou de um jeito. A MTV falou de um jeito, a internet falou de um jeito, a rádio falou de um jeito. Eles falaram que nós erramos o caminho e os que sobreviveram foram sorte. Nesta noite, eu quero glorificar o nome do Senhor Jesus, pois Ele é o Alfa, o Ômega. O nome dEle é Jesus Cristo de Nazaré e nunca mudou para a sorte! Voltando, não estava subindo ao morro, estava a BOP e a CORE, fortemente armada, fortemente em ponto de tática na subida do morro a qual nós íamos subir. E ali entre nós começamos a conversar dentro da van: não vai dar para passar aqui não, não vai dar para passar aqui não, porque se essa polícia botar a mão em cima da gente aqui vai complicar. E nós pegamos e fomos dar a volta. O de frente da Estácio de Sá, que tem lá no Rio de Janeiro, começamos a dar a volta, porque nós íamos passar por trás do Morro de São Carlos. Só que nesse dia, irmãos, o diabo já tinha armado a escama. O diabo já estava comemorando, pois ele pensou que ele ia levar todos. Mas para a glória e honra do nome do Senhor Jesus, ele se envergonhou! Aí, irmãos, quando nós estávamos passando, de repente, saiu dois rapazes fortemente armados. Saiu um com um fuzil 762 e já botou na cabeça do motorista. Começou a palmear o motorista ali e rapidamente o outro deu uma volta com uma granada na mão e falou que ia jogar dentro da van, e o outro por trás da van com uma pistola de 9mm. Começou a abordar a gente e falou: quem são vocês, quem são vocês? Desce da van, desce da van, desce da van, quem são vocês? E nós ali tentávamos mentir, tentávamos enganar a eles, começávamos a falar: não, nós não somos daqui não, nós estamos indo aqui, ó, no sambão aqui da Estácio de Sá aqui, nós estamos vindo curtir o carnaval. A palavra do Senhor fala que o diabo é o pai da mentira. Ou seja, quem mente se constitui filho dele. Então não tinha como a gente mentir para o diabo, porque a mentira já era dele ali. E ali eu me recordo que um dos rapazes que estava com fuzil, que mancava da perna e era apelidado como Aleijadinho, ele veio e botou o fuzil na cabeça do motorista e palmeou todo mundo para dentro e falou: vocês vão curtir o melhor baile da vida de vocês. Vocês pensam que me enganam, vocês estão indo para um baile do Morro de São Carlos, vocês estão indo no aniversário de Gangã, mas vocês vão curtir o baile de Satanás, vocês vão curtir o baile do inferno hoje, vocês vão bater de frente com ele mano a mano, pois nós fomos enviados dele aqui. E ali, irmãos, muitos que estavam ali juntamente comigo começamos a nos apavorar, entrar em pânico, desespero, em profundo medo. E ali começávamos a tentar se defender, se justificar, de nada adiantava. Ele falou: desce todo mundo da van. Quando nós descemos, ele começou dando a geral em um por um. E ali ele encontrou alguns pertences e falou: meu irmão, não tem desenrolo, liga a van, motorista. Pisou do lado do motorista com um fuzil, aleluia, louvado seja o Senhor. Um fuzil com um golpe de segurança soltado na cabeça do motorista, com o dedo no gatilho, o outro com a granada. Vamos lá pro meio, pro miolo da favela. E começou dentro da van andar com a gente por dentro da favela. Passamos em frente à guarita do PM, tentamos fazer sinal para ele.
Mas quando passamos, traficantes falaram: vai pra dentro, meu irmão. Aqui é com a gente, tá tranquilo, esse prêmio é nosso. E o PM só fez um sinal de joia com a mão e entrou. Porque ali ele não podia fazer nada. Ele estava na mão dos traficantes. Ele sozinho não podia fazer nada. Hoje, para a honra e glória do Senhor, eu vejo que um com Deus é a maioria. E ele nos levou para o meio da favela. Quando ele nos levou lá, mandou todo mundo descer da van. Quando ele mandou todo mundo descer da van, todo mundo em momento de desespero, um se bolando em cima do outro. Ele: meu irmão, eu quero uma fileira aqui. Essa fileira eu vou batizar de fileira do inferno. E ali, eu tentando ir lá pro fundo, ele me puxou pela camisa e me jogou no chão sentado e falou: ei, tu vai ficar de frente, você e esse negão aqui, ó. E botou uma fileira de duas pessoas, um ao lado do outro, numa escadinha. E nós ficamos ali na escadinha, um atrás do outro. E eu fiquei logo na linha de frente. E ele começava pelo radinho bater pros outros traficantes: olha, desce todo mundo pra cá. Nós estamos com um prêmio aqui. Tem um monte de cabeça aqui pra gente fazer um açougue hoje. Quando ele bateu aquele radinho, eu abaixei a cabeça e comecei a tremer de medo. E falei: meu Deus, acabou pra mim. Olha onde as drogas me trouxe. Olha onde eu vim parar. Olha onde esse caminho me trouxe. Eu boto uma vírgula neste testemunho e falo pra você, jovem. Pra você, jovem. Pai, mãe, irmãos. Este caminho é o caminho sem fim. É o caminho que não tem volta. É o caminho a qual você começa. E para você sair, só pelo milagre de Deus. Mas pelo milagre de Deus estamos aqui glorificando o nome dele. E ali, irmãos, tinha um jovem do meu lado. E esse jovem que estava do meu lado me chama muita atenção. Deus falara comigo no monte, numa conversa particular: olha, meu servo Cristiano, estas mortes foi tudo espirituais. Eu vou te dar um entendimento e discernimento de cada uma dessas mortes, para que você fale do poder que há no meu nome, a qual muitos fazem. E ali, irmãos, Deus, nessa conversa particular, tinha um desses jovens que estava do meu lado, e ele falava assim na roda de baseado: se Deus fez a igreja para os crentes, Satanás fez o morro do São Carlos para a gente. Eu boto uma vírgula e falo um versículo muito forte e verdadeiro. A palavra do Senhor diz que a tua boca, ela tem poder de abençoar, mas também ela tem poder de amaldiçoar. Louvado seja o Senhor dos Exércitos. E ali, irmãos, no meio da roda, sem ser cristão nem nada, falávamos para ele: e ô, rapaz, vira essa boca para lá, as coisas de Deus é sério, as coisas de Deus não é assim não, ele que nada é isso mesmo. E quando o traficante lá olhou para a face dele, ficou que nem um cachorro olhando para uma carne com fome. E olhava para ele e fazia aquele gesto de fúria e falava: meu irmão, para todo mundo aí tem desenrolo, compadre. Pode até tentar, que eu sei, nem sei se vai conseguir. Mas para tu, compadre, para tu não tem desenrolo não, compadre. Tu vai conhecer o capeta mano a mano. Vem cá. E botou a mão nele e puxou. E ele tentou puxar os meus braços, tentando fazer com que eu ajude ele. Eu nada podia fazer, somente Jesus. E ali o cara puxou ele para frente. Nisso que o rapaz puxou ele para frente, botou ele ajoelhado. Quando botou ele ajoelhado, veio um rapaz por trás dele e deu um bico na costela dele. Foi quando ele perdeu o ar. Veio outro com um fuzil destravado e foi por dentro da boca dele e mandou. Quando ele mandou aquele fuzil por dentro da boca dele, saiu pocando tudo, saiu arrebentando os dentes dele todo. E ali vinha outro por trás e deu uma coronhada na nuca dele. Foi quando ele caiu de rosto no chão. Quando ele caiu de rosto no chão, o olho dele começou a ficar inchado.
E ali eu tentava abaixar a cabeça para não ver aquela cena forte, triste. Mas Deus levantava a minha cabeça e falava: tu vai ver e vai falar. Tu vai contar tudo o que tu presenciou. Tu vai contar o que o diabo veio fazer. Tu vai contar que ele veio para roubar, matar e destruir. Mas eu venho para dar vida e vida com abundância. E aí, irmãos, eu com a cabeça baixa, quando eu levantava a minha cabeça, tinha 20 homens armados. Eu abaixava novamente, quando eu levantava novamente era 30. Eu abaixava, quando eu levantava tinha mais de 40 homens armados. Fortemente. Venha uma com a 12, uma com a outra 12, dois canos de repetição. Outro até mesmo bambiando com uma ponto 30. Outro com diversas granadas do lado. Outra com várias pistolas 45, 9mm. Outros de bereta. E outros até mesmo querendo vir com um serrote desse que o carpinteiro usa. E ali, aquele jovem que estava apanhando ali na minha frente, começava a chorar: não me mate não, tá me machucando, não me bate não. E o cara falou pra ele, o traficante puxou ele e falou: senta lá, meu irmão, senta lá que eu ainda vou te apanhar, senta. E foi lá, o aleijadinho foi lá correndo, mancando, e falou para um... O chefe dele falou: deixa eu matar esse cara, ele é meu, eu vou mandar ele pro inferno. E o cara falou: então eu quero ver tu mandar. E ali, quando aquele cara veio de contra buscar ele, eu bati no ombro desse rapaz e falei: irmão. Ele virou pra mim, chorando: nós vamos morrer, nós vamos morrer. Quando ele olhou para mim, a sua face já estava diferente. O seu olho já estava pendurado, os dentes já não tinha mais na frente, nem aguentava falar direito. E eu rapidamente virei o rosto quando o rapaz puxou ele, botou ele na minha frente, deu um golpe de segurança no FAL. Quando ele botou aquele fuzil mirado na frente dele, mandou ele ficar uma distância daqui, nessa caixa de som aqui, nessa mala. E ele falou: ajoelha aí, meu irmão, ajoelha aí que eu vou te matar. Quando ele ajoelhou, botou ele de mão para trás, e ele falava: não me mata não, não me mata não, eu não fiz nada. E ele, com aquele olhar demoníaco, possesso, sem pena, deu o primeiro tiro de fuzil, pá! Quando deu aquela puxada no gatilho, as tripas dele começou a descer, a barriga dele começou a se abrir na minha frente. Quando eu olhei para ele, e ele só teve tempo de olhar para sua barriga. Quando ele olhou para sua barriga, ele caiu de peito no chão e começou a se tremer como uma lagartixa. Começou a se debater com o chão, ia para lá, ia para cá, e os caras totalmente pancados, chapados de êxtase, falavam: maluco, ó como é que tá o neguinho, tá pulando pra caramba com um tiro de fuzil. E ali ele se virou de frente e começou as tripas dele pular. O sangue dele vinha nos meus olhos. E eu olhava para o rosto dele. E ali as lágrimas dele começavam a soltar. Ele se debatia, as lágrimas caindo ao mesmo tempo. Ali ele estava lutando contra a morte. As lágrimas caíam junto ao sangue. E eu olhava aquela cena impactado. E não sabia o que fazer. Creio eu que ele queria ter pelo menos um minuto para conversar com Deus e pedir perdão pelos seus pecados. Foi quando o cara falou: não vão dar de misericórdia não, meu irmão. Dão na perna dele, deu na perna. E ele tremeu mais e mais. Foi quando um traz a 12 de dois canos de repetição, encostou na cabeça dele. Ele já estava a uma distância muito próxima de mim, e eu com medo daquela bala vir até mim. O cara pisou nos peitos dele, e quando puxou sobre a cabeça dele, pá! A cabeça dele soltou, a tampa da cabeça dele soltou, o cérebro dele saiu inteirinho, e as partes da cabeça dele veio tudo nos meus olhos, sangue. E ali eu limpava os olhos, e ficava muito assustado.
muito angustiado. E eu falei, agora que eu vou morrer mesmo, não tem mais jeito. Comecei a me conformar com a morte. Eu boto uma vírgula aqui, um instantezinho, e gostaria aqui que dois ou três obreiros viessem aqui rapidamente, por favor, para mostrar o que o diabo veio para fazer. Louvado seja o Senhor, passe aí para os irmãos, para ver o que acontecera, porque a prova é um registro num papel, está tudo aí, ó. Existe muitos tomé que precisam ver para crer. Louvado seja o Senhor dos Exércitos. E ali, irmãos, louvado seja o Senhor, eu peço que não passe para a criança, pois é muito forte, em nome de Jesus. E ali, irmãos, aquele irmão todo esquartejado, todo despedaçado no chão, o irmão que estava ali saudável, que estava pronto para usar droga, estava pronto para se divertir, estava todo destrinchado. E ali eu abaixei a cabeça e comecei a pensar, rapaz, não tem mais jeito mesmo não, nós todo mundo vamos morrer aqui agora. Foi quando eu pensei assim, e eu vi um dos camaradas, que era muito companheiro meu, nós se drogávamos muito junto, puxando de cima para baixo, e o que me chama a atenção é que este rapaz, ele carregava uma guia de macumba em volta do teu peito, e uma certa vez ele falou comigo aqui, que aquilo dali protegia ele. Mentiroso, sujo. Satanás é muito sujo. Iludiu aquele jovem. Quando ele mais precisou, aquilo de lá desamparou ele. E ali, irmãos, ele juntamente, como eu era, devoto de São Jorge, Cosme e Damião e Aparecida, nada adiantou. Nada adiantou clamar isso aí, pois eu vi ele clamando primeiro. Quando ele começou a clamar, São Jorge, é tua hora, entra, entra, entra. São Jorge montou num cavalo e saiu voado. E ali, irmãos, eu escutando ele daquela forma clamando, ele foi, o traficante foi que nem um radar certinho, ele escondido, e foi direto a ele e falou, meu irmão, você vem cá. Escutei lá de baixo, vem, puxou ele para o meio, e ele fazendo força ao contrário para não ir, e o cara botou ele ali no meio do primeiro corpo, e falou, maluco, tu vai morrer, compadre, tu vai conhecer Satanás mano a mano. Foi quando ele começava a chorar, não me mata não, eu tenho duas filhas, não me mata não, eu sou pai de família, não me mata não. O cara, meu irmão, não tô nem aí. E o que me chama a atenção é que ele tinha uma tatuagem no corpo, ele tinha um choque na perna. A palavra do Senhor fala que o teu corpo é templo do Espírito Santo. Somente o Espírito Santo pode ter a honra e a glória de habitar em teu corpo. E ali, irmão, o cara falou assim, bota a perna, meu irmão, bota a perna. Quando ele botou a perna, o cara falou, não vou dar de fuzil, não. Eu vou dar de 12, traz a 12, traz aquela 12 lá. Não, pelo contrário, traz logo a super 12. Quando ele trouxe aquela super 12, botou a perna dele pendurada e deu um tiro. Quando deu aquele tiro, pá! A perna dele se deslocou para trás, ficou pendurada numa pequena pele. Ele se desequilibrou e caiu no chão. Quando ele caiu no chão, o rapaz não perdeu tempo, veio com a 9mm e falou assim, eu vou dar com a 9 para ver se ela é boa mesmo. E deu de acordo com a espinha dele. Tá, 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 tá. Quando deu, as costas dele começou a fazer cada buraco. Cada buraco, irmãos. Uma cena muito forte, muito triste. Foi quando veio um com um fuzil e falou, agora é minha vez, rapaz, você tá se divertindo. Deixa eu também. Quando ele botou aquele fuzil, foi de encontro ao peito dele, e encostou e mandou, pá! Quando mandou, ele, pelo aquele impacto, ele voou uma distância, e já caiu duro no chão. E ali eu tentava olhar para ele, para ver se ele se mexia, e nada acontecia. Já era, já tinha morrido. E ali eu coçava os meus olhos, pensando que estava num pesadelo. Me beliscava para ver se eu estava dormindo. Era um pesadelo real. E ali, irmãos,
o pânico começando muito forte, os caras cada vez mais possessos, endemoniados. Começou a invocar as forças satânicas. Começava a tomar êxtase com a garrafa de 2 litros na mão. Começava a dar um teco e falava, essa aqui é lá do inferno. Agora eu vou em outro, eu vou em outro. E ele foi em um. Quando ele foi em um, este outro também tinha um choque no braço. O choque rindo com a faca na mão. Aquele boneco pronto para matar aquele que honrava aquele boneco. Eu me recordo que aquele dali mentiu. O cara começou a botar terror psicológico em cima dele e falou, maluco, dá logo, tu é bandido? Tu é bandido? Dá logo, mostra tua mão, mostra tua mão. E ele mostrava a mão. E o cara, não, meu irmão, tu é bandido? E ele nervoso, ele falava, não, irmão, eu já fui bandido, agora não sou mais não, tô indo até na igreja, eu tô na igreja. E se embolou nas palavras. Quando ele falou que estava na igreja, o diabo ficou furioso. Falou rapidamente para aquele traficante, é mentira, mata ele. E foi quando puxou ele, falou, meu irmão, vem, vem para cá. E quando botou ele assim, olha aqui, dá no choque, no meio da faquinha dele. Quando ele encostou aquela pistola, ele deu um tiro de encontro ao braço daquele jovem. Quando deu de encontro ao braço, veio outro com um fuzil também junto. E aquele braço dele ficou também pendurado por uma pele. E ali, irmãos, ele com a mão praticamente amputada, o braço amputado, começava a chorar desesperadamente. Foi quando ele começava a chorar, um veio por trás e deu uma rasteira. Nisso que deu uma rasteira, ele caiu no chão. O cara veio com a bereta e por volta da cintura dele mandou em rajada. Quando mandou, ele já caiu de costa para trás, duro. Já não se mexia mais. E o sangue dele tudo vindo do meu rosto. E ali eu acordando cada vez mais para a vida. Acordando cada vez mais para a presença de Deus. Eu boto uma vírgula aqui rapidamente e peço a você que presta bastante atenção nesse testemunho. Porque o milagre de Deus já está perto de acontecer. Não vá embora antes de receber a tua bênção, pois o diabo vai te incomodar para você ir embora. Não vá, irmão. Persevere em nome de Jesus. E ali, irmãos, ele já partiu para outro jovem. Quando ele partiu ali para aquele outro jovem, ele pegou aquele jovem cheio de roupa, com a roupa cheia de marca, a marca a qual representava a facção. Louvado seja o Senhor dos Exércitos, que era a facção terceiro comando do ADA, que era junto antigamente. E ali muitas pessoas de TCK, Tom e Caltri, se achando, curtindo no baile, botando bronca, e aquele jovem ali desesperado. Eu vi o pânico dele com as roupas, porque o traficante falava, aquele que tiver com a marca, com essa marca aí, que honra a sua facção, vai morrer, vai morrer. Meu irmão, eu boto uma vírgula e falo para você, honra somente o nome de Jesus, dê somente a tua vida para Jesus, porque esta vale a pena! Para mim o viver é Cristo e o morrer é lucro. Louvado seja o Senhor. E ali aquele jovem vinha chorando. E o rapaz veio puxando ele pelo braço e batendo nele. Meu irmão, eu tô pancadão. Eu tô muito doido de maconha, compadre. Eu tô muito doido, eu tô misturadão. Tu vai ficar aqui e eu vou começar a te comer na rajada. E aí ele começava a chorar, clamando pela vida. Não me mata, não me mata. Mas não clamava a Deus. Não pedi ajuda, o autor da salvação que é Jesus Cristo. Foi quando o cara falou, eu vou fazer uma rajada em você em forma de X. E botou ele em pé. Nisso que quando ele botou ele em pé, ele mandou a primeira rajada. Quando mandou o impacto da munição, jogou ele longe, para cima da gente. Quando jogou para cima da gente, começou a arrastar ele pelas pernas, igual um bicho. Quando ele vinha para o meio assim, igual um bicho. O cara fez a outra forma de X, prá! Quando fez aquilo, saiu abrindo os peitos dele, começou os ossos aqui do peito sair para fora, começou as tripas a cair, começou a perna se separar do corpo, começou uma cena ficar muito forte,
uma cena muito triste, muito chocante. Começou o pânico, o pavor, o desespero mais uma vez. E ali, irmãos, eu entrei no meu estado total de pânico. Eu parei no tempo, fiquei chocado. Foi quando eu fiquei chocado e vi um rapaz e falava assim, lá de trás, endemoniado: quem tem um isqueiro aí? Quem tem um isqueiro aí? Quem tem um isqueiro aí? Me dá um isqueiro aí que eu vou acender um baseado, depois vou te matar. E eu tinha um isqueiro no bolso, só que eu fiquei quieto com medo de falar qualquer coisa. Calei a minha boca. E ali ele falar assim: quem tem isqueiro não vai falar não, eu vou dar geral em um, se eu achar vai morrer. Quando ele falou aquilo, eu levantei a mão rapidamente e falei: ei, irmão, eu tenho um isqueiro aqui, mas eu não tinha escutado tu falar não. Eu não tinha escutado não, me desculpa aí, abaixei a cabeça. Foi quando ele veio com a coronha do fuzil e meteu no meu pescoço e deu aquela pancada, tum, e falou: mentiroso, você ficou é com medo. Eu vou usar o teu isqueiro e depois eu vou mesmo, pessoalmente, voltar para te matar. E o que me chama a atenção é que aquele isqueiro, ele era vermelho. Mas eu passei uma fita isolante preta nele, que eu ia no morro, cujo qual a facção era rival, cujo qual eu não ia mostrar um isqueiro vermelho numa favela, cujo qual a facção era ODA. E ali ele sumiu com o isqueiro. E quando ele sumiu com aquele isqueiro, veio outro jovem sendo puxado. Este jovem que veio puxado, que me chama a atenção, é que a mãe dele era macumbeira. Até hoje bate tambor para Satanás. Satanás sujo. E ela está cega até hoje. Levou o filho dela, levou a dádiva de Deus. E ela ainda continua glorificando a ele. E aquele filho da macumbeira ali, sendo puxado pelos braços. Aquela cena foi muito forte. Foi quando ele começou a falar: não me mata não, não me mata não, por favor, eu sou trabalhador, eu sou trabalhador. E o cara: meu irmão, não tô nem aí, tu vai conhecer o Satanás, o diabo, meu. Vai falar com ele que tu é trabalhador. O que me chama a atenção, irmãos, que todos ali estavam possessos, todos ali estavam endemoniados. Este mundo, muitas das vezes, a qual você pula, você curte, você zoa, você acha que está se divertindo, você está fazendo a vontade de Satanás, você está debaixo da mão de Satanás. Eu te convido nesta noite para você sair debaixo da mão de Satanás e vir para debaixo da mão de Jesus. Foi quando aquele traficante puxou aquele jovem e botou ele deitado em volta daqueles corpos. Quando botou em volta daqueles corpos, ele deitado, deita e voa em cima dos corpos, ele vivo. Ele deitou e estava tremo, porque ali era pedaço para lá, pedaço para cá, tripa para lá, órgão para cá. Ele começou a botar a mão e a mão dele foi descendo para dentro da barriga de um. Quando a mão dele foi descendo para dentro da barriga de um, louvado seja o Senhor dos Exércitos. Louvado seja o Senhor dos Exércitos. Quando a mão dele ali foi descendo para dentro da barriga de um ali, ele passou o fuzil por cima da mão dele. Quando passou o fuzil por cima da mão dele, a mão dele foi descolando do corpo. E ele gritando: ai, ai, com alta voz. E o cara: ai nada, me dá aí o fuzil aí que agora eu vou mandar aqui no meio dele para ver como é que vai ficar. Como é que vai ficar? Foi quando ele passou ali o fuzil em volta do corpo dele, ao meio do corpo dele. Quando passou, as tripas dele pulou para fora. Eu nunca vi aquilo na minha frente. O corpo dele não aguentou, porque o nosso corpo, ele é fechado por dentro e ele obtém uma pressão. Quando ele se abre, automaticamente a tendência é ele vergar. O corpo dele abriu assim no meio e foi para cima, e começou as tripas pular para fora, e começou os órgãos dele cair para fora. Foi quando o cara falou: meu irmão, pega o serrote que eu vou serrar ele vivo, pega o serrote que eu vou serrar ele vivo. E foi, passou entre as pernas dele e começou a esquartejar aquele homem na minha frente. E eu começava a falar com Jesus: Jesus, onde eu vim parar? Aonde eu vim parar? Aonde eu vim parar? Perdoa os meus pecados, já comecei a me arrepender dos meus pecados. Louvado seja o Senhor. E ali, quando aquele jovem estava caído, estava morto,
Eles foram e puxaram, puxa logo outro, meu irmão, puxa logo outro. Foi um que estava desenrolando pra caramba. Foi um a qual muitos falam que ele falou assim: já que está matando todo mundo, me mata, me tira. Eu estava lá, sou testemunha viva. Chorava feito uma criança clamando pela vida. Chorava feito uma criança pedindo perdão. Pedindo perdão sem saber até por quê. E aquele jovem que estava desenrolando muito começou a falar em muita gíria, que papou, não sei o quê. Irmão, ali ele foi apoderado pelo espírito Zé Pilintra, o espírito malicioso de desenrolo. Foi quando Satanás não bateu com Satanás em rivalidade. E ele falou: maluco, tu desenrola pra caramba, compadre. Tu é bandidão mesmo, compadre. Tu deve ser até o cabeça, hein? Vem pra cá, compadre. Nós vamos conversar então aqui, que tu tá desenrolando pra caramba. Botou ele no meio dos corpos. E ele, pensando que aquele desenrolo ele ia se livrar, foi quando ele falou assim por trás, eu atrás dele vendo, ele descosta para mim, o cara fazendo sinal com o dedo de dar um tiro nas costas dele. Ele desenrola, mas mano, não sei o que e tal. Foi quando o cara encostou aquela 12 de repetição. Aquela arma é uma desgraça. Aquilo, quando bate, faz um estrago. Soltou nas costas dele, tu! Ele voou numa distância muito longa. Quando ele voou, ele já caiu de braços abertos, batendo somente os pés e as mãos, batendo os pés e as mãos, tentando correr, lutando contra a morte, tentando se salvar, tentando no modo de desespero fazer algo e não conseguia. Foi quando os caras falaram: esse daí também, compadre, ó, olha só como é que ele tá, meu irmão, passa, meu irmão, dá outra. Foi quando ele encostou em volta do pescoço dele e mandou pum. Foi quando saiu um pedaço do pescoço dele para fora e o pescoço dele envergou todo para trás. E eu olhando aquela cena, e eu com muito medo comecei a falar: Jesus, se eu for de morrer, eu vou te pedir perdão ajoelhado ali no meio daqueles corpos. Jesus, viu virtude no meu coração. Louvado seja o Senhor, porque eu estava no meio daqueles corpos, eu também achava que já estava morto, que não tinha jeito. Mas a palavra do Senhor fala, o próprio Senhor Jesus disse: eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, ainda que esteja morto, viverá. Foi quando eu, no meu primeiro ato, louvado seja o Senhor Jesus, no meu primeiro ato de perdão, de arrependimento dos meus pecados, conversando com Jesus, o diabo tentou suas últimas cartadas. Veio aquele jovem a qual tinha pegado o isqueiro e voltou nervoso, doidão, com um baseadão na mão e com uma R15 na mão, já destravada, e veio me procurando: cadê o canalha que me deu o isqueiro? Cadê o canalha? Eu vou matar ele, eu mesmo vou pegar ele. Foi quando eu comecei a lembrar que tinha eu que tinha dado isqueiro a ele, que tinha sido eu. E comecei a ficar desesperado e tremendo, com medo. E falei: Jesus, não deixa ele saber que é eu, não. E ele veio e olhou cara a cara. Foi você, meu irmão. Foi você que me deu isqueiro. Foi você, compadre. Foi você, mano. Ó, foi você. Fala. E eu olhei para ele quando ele chegou para mim. Foi você. E eu falei, somente balancei a cabeça e fiz um gesto de não. Foi quando Deus usou o corvo no meio deles e falou: qual é, mano? Quem te deu isqueiro é aquele ali que já morreu, já mataram ele na tua frente. E ele olhou assim e falou: desgraçado, eu que ia matar ele, mas não é por causa disso que eu vou dar um tiro nele. E foi em cima do corpo que já estava todo decapitado, que já estava todo esquartejado, e deu outro tiro. Pá! A minha parte eu fiz. E o nome do Senhor é glorificado! Louvado seja o Senhor, louvado seja Jesus. E ali, irmãos, morreram 6 pessoas, e eu fui o 7º a ser puxado. Quando eu vejo o número 7,
Eu lembro que Deus criou o mundo e ao sétimo descansou. Eu fui privilegiado para a glória e honra o nome dele. Louvado seja o Senhor! Quando veio aquele cara, a qual, creio eu, que o demônio estava como chefão em cima do aleijadinho, ele mesmo veio em cima de mim e falou: maluco, você tá cheio de sangue já, meu irmão. Você tá todo banhado de sangue. Não é melhor tu já morrer, não? Eu vou te matar, mas calma aí, me dá um êxtase. Foi, tomou uma pílula de êxtase, tomou um gole d'água e veio mais doido ainda. Maluco, eu vou te matar, compadre. É tua vez, eu vou te mandar pro inferno. Tu vai conhecer Satanás agora, mano a mano. E meu corpo começava a tremer, e meu corpo começava a se apavorar, e eu não sabia o que fazer, eu não sabia qual reação que eu tinha que fazer naquele momento, se eu corria, se eu tentava tomar arma. Eu parei naquele estado. Foi quando a luz do Espírito Santo tocou em mim. Foi quando a palavra do Senhor, quando fala, né? Clama a mim, respondeste-ei. Clama a mim, respondeste-ei. Clama a mim, respondeste-ei. Ele botou a mão no meu ombro e segurou a minha camisa e com raiva me puxou. Quando ele me puxou, me botou em pé e falou: maluco, eu vou dar só um golpe aqui no meu fuzil. Olha como é que tá saindo fumacinha. E eu vou te cortar todinho, não sei por causa de quê, mas eu vou te cortar todinho. Quando ele pegou, me botou em pé na frente dele e falou: calma aí que eu vou dar um golpe aqui no fuzil e vou fazer um negócio. E afastado de mim, eu tive meu um minuto para clamar Jesus. Eu tive meu um minuto para desenrolar com Deus. Eu boto uma vírgula nesse testemunho e falo para você nesta noite: Deus está te dando horas e horas para você clamar Ele. Deus está te dando horas e horas para você se arrepender. Deus está te dando horas e horas para você entregar a sua vida para Ele. Eu, naquele momento de desespero, meu único minuto, virei para Deus em pensamento, fechei meus olhos e falei: Jesus, se o Senhor existe realmente, que nem os crentes falam que o Senhor cura, liberta e salva, me tira daqui e mostra que o Senhor existe realmente. Louvado seja o Senhor. Foi quando aquele cara, quando ele viu eu pensando muito, ele foi: maluco, você está pensando muito, o que você está fazendo? Era o diabo sabendo que eu estava clamando a Deus, que eu estava me arrependendo. Foi quando ele pegou e me empurrou para o meio dos corpos e me botou em pé. Quando eu pisei, até a minha canela tinha sangue. A minha canela estava carregando as tripas daqueles companheiros. E ele, drogado, ele virava para mim, doido de êxtase e cocaína ao mesmo tempo: maluco, me dá seu dinheiro antes de morrer, me dá seu dinheiro. Eu puxei a carteira e falei: não tem dinheiro, não tenho mais nada. E ele: esse anel que está no seu dedo, esse anel que está no seu dedo aí, compadre, ele é ouro branco, esse anel aqui, ó. Eu falei: não, ele é prata. Ele: isso para mim é lixo, isso para mim é lixo, eu só uso ouro, mentiroso. Ele fala isso porque ele pisava esmeralda em ouro, safira, pérolas, diamante, rubi. Ele pisava nas mais belas pedras preciosas. Ele era o braço direito de Deus. Louvado seja o Senhor Jesus, abaixo de Jesus, da Trindade Santa. E ele perdeu tudo. É por isso que ele mente. Louvado seja o Senhor. E ali, irmãos, quando ele pegou, obrigado, quando ele pegou e jogou esse anel nos meus olhos e falou: pega isso aí no chão, meu irmão, e eu botei rapidamente no meu dedo. Foi quando ele falou: ajoelhe, meio dos corpos. E eu ajoelhei. Quando eu me ajoelhei, eu vi a cabeça daquele que falava: se Deus fez a igreja para os crentes, Satanás fez o Morro de São Carlos para a gente. Toda despedaçada, e comecei a falar: Jesus, o Senhor não me escutou, Pai, mas por favor, eu lhe imploro, perdoa os meus pecados. Se eu for de morrer, que eu não vá para o inferno, mas sim para os seus braços.
ali eu falando em Deus em pensamento, ele virou e me puxou no escuro e falou: maluco, antes de eu te matar, que cordão é esse aí no teu pescoço? Eu estava nesta noite, naquela noite, com um cordão com o nome de Jesus, a qual um irmão da igreja que muito me evangelizava, que muito pagava o preço por mim, que muito falava das maravilhas do Senhor para mim, me deu. Eu me recordo que um irmão, numa noite, um irmão me levou na igreja e falou assim: ó, tô te dando um cordão de amor e carinho, com amor e carinho, com o nome de Jesus, e vou botar um óleo ungido e vou orar pela tua vida. Uma semana antes de eu ir para a favela, eu boto uma vírgula no testemunho e falo: irmão, irmã, você que está orando pelo teu filho, pela tua filha, para o teu vizinho, tua vizinha, teu pai, tua mãe, não pare. Não pare de perseverar, continue orando, porque a palavra do Senhor fala que a oração do justo terá os seus efeitos. Aleluia! Louvado seja o Senhor. Foi quando ele botou a mão nesse cordão. Quando ele viu esse cordão, ele falou: que cordão é esse? Falei: um cordão com o nome de Jesus que o irmão da igreja me deu. E ele falou: cordão com o nome de Jesus? Eu falei: é. Aí eu tirei rapidamente e botei na mão dele: pega, solta rapidamente. Ele: ai, tira isso daqui que não serve pra mim, não serve pra mim. Sai de perto de mim que você não me interessa não. Sai de perto de mim. E me deu uma coronhada e me botou sentado. Eu me ajoelhei com muita dor, aquela pancada do fuzil, mas também com muita alegria no meu coração, pois sabia que Deus estava comigo. Mas o diabo não desistiu. Eu me recordo que veio um menor com uma 45, toda cromada, um pente de ouro, um nome bordado de ouro. Me chamava a atenção que aquele menor era filho de um dos patrões, e aquele menor virava para mim com ódio e fúria. Satanás, pensando que eu ia blasfemar o nome do Senhor, que eu ia murmurar diante do Senhor, que eu ia retroceder, mas passou como envergonhado. Ele botou aquela pistola na minha cabeça e falou assim: maluco, ele não te mandou para o inferno, mas eu vou te mandar agora. E deu 3 puxadas naquela pistola que estava saindo fumaça e aquele cano quente. Ele deu 3 puxadas e aquelas 3 puxadas que ele deu fez assim: plec, plec, plec. E eu ouvi uma voz que vinha do alto do céu aos meus ouvidos, que falava assim: o Pai, o Filho e o Espírito Santo. E aquele jovem ali, no momento de desespero, Satanás usando ele, falou: maluco, não tô entendendo nada, essa é a melhor pistola que nós temos aqui, portanto ela é até de ouro, mas eu não sei o que aconteceu, acabei de matar com ela ali. Foi quando ele deu 3 pancadas na pistola e as três balas se alojaram na agulha e dispararam ao chão. Saiu os 3 tiros, pá, pá, pá. Como é que aquelas 3 balas foram parar dentro da agulha da pistola, não me pergunte. Milagre não se explica, milagre se recebe. Louvado seja o Senhor. Louvado seja o Senhor. Foi quando ali as lágrimas já começaram a descer, porque eu já vi a minha comunhão com o Espírito Santo. Porque a palavra do Senhor fala que a lei do Espírito de vida me livrou do pecado e da morte. E ali, irmãos, quando eu clamando a Deus, agradecendo a Deus: Senhor, o Senhor existe mesmo, o Senhor existe mesmo, eu vou sair daqui, eu vou parar de fumar, de beber, de cheirar, de me prostituir com várias mulheres, e você viu o Senhor, e eu creio, Pai, que até mesmo vou ter uma família digna e honra, hoje para a glória do Senhor, eu tenho uma esposa, tenho um filho, tá aí a Janaína, e o meu filho Mateus.
Foi quando Deus começara a trabalhar ali naquele lugar. Foi quando Deus começara a trabalhar de uma forma sobrenatural, uma forma tremenda, uma forma bonita. Deus enviou o chefão, enviou logo o chefão mesmo. Era o chefão ali do Comando Vermelho. Quando ele desceu, ele fortemente armado, ele falou para mim: irmão, se eu quisesse eu matava vocês tudo. Mas você, ele veio no meu peito e bateu: vocês agradecem a Deus porque eu cheguei. E eu falei para ele: ó, tô de tempo, irmão. Tô de tempo agradecendo a Deus. Tô de tempo agradecendo a Deus. Foi quando ele falou: meu irmão, sou ex-policial da BOPE. Tenho todo tipo de tática de guerra. Polícia tentar entrar aqui, passa mal. Se outra facção tentar entrar aqui, passa mal. Mas eu não sei o que aconteceu, eu tava em casa. Eu só sei que vocês vão embora. E o nome do Senhor foi glorificado. Foi quando ele bateu no meu ombro e falou: você primeiro, vai lá e bota os corpos na van. Rapidamente, vai lá. E quando eu desci a cena, irmão, com medo, pois aquela cena estava apavorante. Aquela cena estava muito forte. Quando eu olhei assim, a primeira coisa que eu peguei na mão foi o cérebro daquele jovem que blasfemava contra a palavra de Deus. Peguei o cérebro dele escorregando como um bofe. E ali o cara dando coronhada: bota logo no saco. Ia botando no saco de lixo. Louvado seja o Senhor. Vai botando as pernas, vai botando as tripas. E ali eu fui puxando aqueles pedaços de pé, de mão, e fui botando nas sacolas, nas caixas de papelão. Foi quando eu peguei uma mão. E Deus me falava no monte assim: aquelas mãos, Cristiano, eram mãos que não precisavam estar ali. Eram mãos que eu queria que estivesse sobre a cabeça de muitas pessoas, pregando o meu evangelho, falando das minhas maravilhas, mas não ouviram a minha voz. Aquelas pernas que você catou, Cristiano, eram pernas que eram para subir o monte. Eram pernas que eram para ir para a vigília. Eram pernas que eram para dar lugar para o Espírito Santo. Eram pernas para dar chute na cabeça do diabo e para pisar no nome. A cena muito forte ali, irmãos. Foi quando eu puxei um jovem pelas mãos, muito pesado. Quando eu puxei ele pelas mãos para botar dentro da van, só veio a metade dele, pois estava interligado uma tripa à parte de baixo. E eu tinha que pocar, porque não dava para arrastar. Enfiei minha mão como de dentro por ele, como um boneco. E minha mão começou a bater ali por dentro da costela dele. E fui botando assim, desequilibrado, levando para a van. E levando pancada nas costas. E fui botando, fui pagando o preço da salvação. E ali eu fui pegando, a cena que me chamou mais atenção foi a da cabeça. Mas não foi totalmente uma cabeça, foi do ombro até o peito, somente essa parte do corpo. Quando eu pegava aquilo, aquele jovem, lágrima com sangue misturado, eu chorava e botava e pedia força a Deus. Mas no meu sentido carnal, eu não tinha forças carnais para fazer aquilo, somente forças espirituais de Deus. E ali, irmãos, fui pegando o tripe, tinha que pocar de lá e pra cá pra soltar. Tinha que pegar pedaços de pés solto, pernas, e fui levando. O que também me chama a atenção, uma perna a qual eu pendurei nas minhas costas e fui levando. E joguei dentro da van. Quando ali já não tinha mais nenhum corpo, juntamente com os irmãos que nós tínhamos acabado de catar. Eles mandaram a gente lavar aquele local. Jogamos somente uma água. E aquele cheiro de sangue forte, aquela catinha de sangue. E eu com medo, chorando, pedindo a Deus para sair logo desse pesadelo. Foi quando eu pedi a Deus e foi um, me puxou e falou: vai deitar em cima dos cadáveres agora, eu quero você deitando. Foi quando ele me chamou para a van e me botou deitado em cima dos corpos. Quando ele me botou deitado em cima dos corpos, a minha mão afundou de encontro com o corpo do outro, ficou lá para dentro. E o cara falou assim: maluco, vamos jogar uma granada aqui de mão e vamos explodir essa van.
foi quando um pegou e falou que nada, bota na boca dele. Um botou uma granada na minha boca, outro na minha cueca. E pancadão, falou, vão puxar o pino, mano. Vão puxar o pino e vão explodir. Satanás tentando me amedrontar. Satanás tentando fazer com que eu me desesperasse, tomasse uma atitude ali e morresse. Foi quando, com a mão ali no pino da granada, ele não conseguia puxar. Pois o anjo travou o dedo dele! E ali, irmãos, foi quando esse camarada, foi quando esse rapaz, a qual enviado por Deus, chegou e falou, parou, acabou por aí, eu não quero mais ninguém aqui, desce todo mundo da van, vai todo mundo embora daqui agora, eu quero que traz um carro aqui e joga essas pessoas fora daqui dessa favela, eu não quero eles aqui mais na mineira, tire eles aqui da mineira, eu não quero eles mais aqui. Foi quando um traficante abordou um motorista numa Kombi, jogou a gente dentro da Kombi e largou lá no meio da rodoviária do Rio de Janeiro. Quando cheguei em Macaé, muito assustado, muito abalado, minha mãe estava orando. Olha o mistério, irmão. Minha mãe estava orando. Minha mãe estava desenrolando com Deus. Deus, tem misericórdia do meu filho. Foi essa palavra que eu cheguei a escutar. Quando eu cheguei cheio de sangue, cheio de pedaços de corpo humano no corpo. Deus, eu te adoro. Todas as coisas Deus faz, todas as coisas Ele é poderoso e tremendo para fazer. Pois Ele que criou os céus e a terra.